Voltamos, gente, voltamos aí, continuar o nosso conteúdo, tá? Estávamos aí no slide falando sobre essa história da perda do nome, que tinha a ver com essa violência simbólica, ou seja, uma violência cultural contra os povos africanos que vieram para cá, né? E no próximo slide, pode passar o próximo slide, se for possível, pode dar o enter. Isso, pronto, acho que foi, pronto. Bom, gente, nós temos aí agora, nós vamos falar sobre essa travessia, né? Essa saída aí dos africanos do seu continente, das suas regiões, dos seus povos, né? E a chegada e como é que foi esse processo de saída e chegada aqui nas Américas, né? Bom, gente, nós temos, eu falei para vocês, né, gente, que foram várias as culturas que vieram, né, esse pessoal, a gente olha a África, a África é um país? Não, gente, a África é um continente. Por exemplo, todos aqui desse ano, né, e os bantos, como eu falei, que vieram dessa região central aí da África, que foram boa parte, né, desses povos que vieram para o Brasil, né, e que vieram principalmente ali entre a região sudeste, tá? Bom, gente, e como é que esses povos atravessavam o Atlântico para chegar aqui, né? Essas viagens duravam entre 30 e 45 dias, dependendo do porto de onde eles saíam e para onde eles queriam chegar, tá certo? E as condições de viagem, a gente sabe que era péssima, né, gente? A comida era pouca e de má qualidade e água praticamente nenhuma, né? Era um copo de água a cada 2 dias. Gente, já pensou? Já pensou vocês ficarem tomando um copo de água a cada 2 dias, a sede que não dava? Sem falar que eles estavam em pleno alto mar, né, gente, no meio do oceano, vindo para cá, aquela maresia, né, aquele vento do sal que resseca já não só a pele, mas a garganta mesmo, né? E aí, veja só, eram examinados e avaliados, né, e comprados nos mercados do Rio de Janeiro, Salvador, Recife e São Luís, tá? Que eram os principais portos que recebiam aí esses africanos, esses negros africanos que vieram para cá, para as Américas, tá? E aí, gente, como eu falei, né, quando eles chegavam, ficavam 30 a 45 dias nessas péssimas condições do navio negreiro. Lembrem-se, gente, os navios negreiros também eram chamados de tumbeiros. Por quê? Porque muitos desses africanos morriam dentro do próprio navio. Não aguentavam, né, o desgaste e o sofrimento da viagem. Muitos adoeciam, tá certo? Justamente porque as condições eram péssimas, péssimas, péssimas. E além da falta de água, da péssima comida, muitas vezes davam para eles pão mofado para eles comerem. Então, justamente por isso, eles acabavam adoecendo, né? Fora essas péssimas condições e o tempo de viagem, esses navios eram pequenos e vinham hiperlotados. É como se fosse assim. O navio tinha a capacidade de levar ali tranquilamente 100 pessoas, certo? E, na verdade, eles colocavam 300 pessoas dentro de um navio que só cabiam 100 pessoas. Então, vocês já sabem que esse pessoal vinha assim, ó, apertadinho, coladinho um no outro. Então, era um perfeito inferno, gente, era um perfeito inferno. Por isso que os navios negreiros também eram chamados de tumbeiros, ou seja, tumbas e alto mar, lugares onde era um inferno, morriam pessoas. Alguns africanos também se suicidavam nessas viagens, se jogavam em alto mar, não aguentavam as condições de sofrimento e eles tinham muito medo do que ia acontecer quando eles chegassem aqui nas Américas, porque eles não sabiam exatamente para quê, onde eles iam ir trabalhar, o que... Voltou? Pronto, gente, deu uma travadinha aí.
Voltou? Continuando? Vou dar continuidade, tá, gente? Então, onde é que a gente parou? A gente estava falando dos navios negreiros, né? Como é que é esse processo, né, de travessia entre África e América, né? E aí agora vamos falar de como eles chegavam, né? Chegavam lá nos portos e eles, o vendedor apresentava, né, aquela pessoa como se fosse um bicho, né? Chamava de macho, chamava de fêmea. As crianças, né, os jovens que vinham chamava de cria, de filhote, né, como se fosse bicho mesmo, como se eles estivessem vendendo bicho, né? E como eu falei para vocês, eram chamados aí pelo nome, né, dos portos de onde eles saíam, e quando chegavam nas fazendas eram batizados, né, com nomes cristãos, para que houvesse esse apagamento da memória, da história e da cultura deles, tá certo? Dava para passar para o próximo slide? Então, gente, nós temos aí um navio negreiro, ou, como eu falei para vocês, um tumbeiro, né? Como é que ficava aí, né? Vamos ver, nesse piso, né? Ou seja, no térreo, vamos dizer assim, né? No fundo do navio, né? Ficavam aí os machos adultos, bem entre aspas, né? E os moleques, né? Que já eram adolescentes aí, né? Tá, nesse processo já eram jovens que tinham idade já para trabalhar e etc, né? E aí, no piso de cima, né, nesse primeiro andar, nós tínhamos aí as mulheres. E no último andar, né, que já ficava próximo ali, né, da saída do navio, nós tínhamos as crianças e grávidas, tá certo? E aí sempre ficavam, vocês estão vendo aí, né, esses tracinhos em vermelhos, ficavam os sentinelas armados, né? Ali naquela constante tensão, né, observando. Justamente, por quê, gente? Porque os africanos estavam em maioria, né, nessa história, então eles tinham medo que houvesse alguma rebelião, algum ataque, né? Então eles ficavam ali, soldados armados, constantemente vigiando tudo o que essas pessoas faziam para não dar, vamos dizer assim, oportunidade de algum tipo de revolta ou rebelião ali dentro dos navios, tá? Próximo slide, por favor. Aí outra imagem, né? Esses navios, né, gente, levavam aí não só pessoas. Vejam aqui na lateral dessa imagem, gente, como é que eles iam sentados. Vocês estão vendo que eles iam, tipo, encaixados um no outro para poder caber o máximo de pessoas possível. Então, eles não tinham uma separação, não ficava assim, um sentado ali, outro acolá, que tinha um espaço para se movimentar. Vejam como eles se sentavam, gente, aqui do lado esquerdo da imagem, tá? Eles ficavam meio que no cearense, né, escanchado, né? Não sei se eles vão saber essa palavra que eu estou usando, mas eles ficavam meio que escanchados uns nos outros, né? Para diminuir o espaço entre um e outro e caber o máximo de pessoas possível. Próximo slide, por favor. Vamos falar agora sobre o mercado. Próximo slide. Pode ir dando os enters. Pronto. Então, vamos lá, gente. Quais eram as condições de vida e de trabalho? Bom, falamos sobre a saída, a travessia, a chegada, e agora nós vamos saber, né, como eram as condições de vida e trabalho dessas pessoas quando chegavam aqui nas Américas e iam para as fazendas trabalhar para os senhores de engenho, tá? Então, gente, eles trabalhavam cerca de 12 a 15 horas por dia, incluindo manhãs de domingo e feriado, tá certo? Então, durante a semana, eles trabalhavam de 12 a 15 horas, levantavam, assim, basicamente antes do sol amanhecer, iam dormir bem tarde da noite, tá certo? Trabalhavam durante a semana toda nas lavouras ou ajudando nos serviços no engenho de açúcar, ou também, como a gente viu, na casa grande, existiam os escravos que trabalhavam dentro da casa grande, cozinheiras, arrumadeiras, amas de leite, que eram aquelas senhoras que iam amamentar os filhos dos senhores de engenho, tá certo? E aí, gente, até nos domingos e feriados, que são dias de descanso, que não tem produtividade, né? Muitas vezes o senhor de engenho poderia até arrumar um serviço ou outro, sei lá, consertar uma cerca, ajeitar uma coisa ou outra que fosse necessário fazer ali. Sempre tinha algum serviço para os escravizados fazerem, né? Segundo aí, o trabalho, gente, era dividido entre homens e mulheres. Vamos dizer assim, mulheres faziam alguns trabalhos e homens faziam outros tipos de trabalho, tá certo? Então, vamos lá. Os homens, geralmente, ficavam na parte aí da agricultura,
carpintaria, eram ferreiros, pescadores, pedreiros e outros vários aí, tá certo? Outros vários serviços, tá bom? E trabalhavam na lavoura também de cana-de-açúcar, né? Tanto plantando a cana-de-açúcar, quanto capinando, tirando, na, colhendo a cana-de-açúcar para poder levar para os engenhos, tá? As mulheres também trabalhavam nas lavouras, cuidavam da terra, tá? Colhiam e moíam a cana, tá? Mas as mulheres faziam aí os serviços domésticos, né? Como, por exemplo, cuidavam dos doentes, vendiam doces e salgados, arrumavam a casa, limpavam, cozinhavam, tá certo? E como eu falei, existiam os chamados escravos de ganho, que eram esses que poderiam fazer serviços remunerados. Lembrando, gente, os serviços eram remunerados, mas isso não significava que eles tinham salário, tá certo? Porque salário é o quê? É um dinheiro que você recebe todo mês ali, né? Quando você presta aquele serviço de forma regular, existe um contrato, eu posso inclusive aceitar o trabalho como não aceitar, e no caso deles aí, como eles eram escravos, então não tinha essa de não aceitar o serviço que o senhor de engenho estava pedindo ali para ele fazer, né? Tinha que aceitar, e como eu disse, alguns serviços eram sim remunerados, mas a quantidade do dinheiro ali era muito pequena mesmo, tá? Era só um agrado, entre aspas, né? E como era a alimentação desse povo? Então, vocês estão vendo, né, que a rotina de trabalho era muito pesada. E aí, como é que esse povo se alimentava aí, né, para poder trabalhar tanto assim, né? A maioria recebia uma porção de feijão e farinha de mandioca e milho. E, às vezes, recebiam toucinho, rapadura e charque. Então, gente, basicamente, era uma dieta aí, o que eles recebiam era uma proteína que vem no feijão, o próprio carboidrato, né? E a farinha, ou seja, o feijão e a farinha, farinha seca e feijão, né? Era o que eles comiam. E vez ou outra eles recebiam algum pedaço de carne, como carne de charque, ou um pedaço de toucinho, né? Ou até a própria rapadura que se produzia mesmo no engenho, eles poderiam comer. Mas assim, era uma alimentação bem restrita, né? E não eram várias vezes por dia. Eles tinham um momento ali para se alimentar, né? Mas o resto do dia eles não podiam mais comer. Então, mesmo assim, mesmo recebendo alguma alimentação, era algo muito restrito também. Próximo slide. E aí, gente, nós vamos falar que além, né, além desse trabalho extenuante, né, ou seja, desse trabalho extremamente cansativo, fora isso ainda existia as punições, a violência contra esse povo, tá? Os castigos físicos que eles recebiam aí. Gente, esses castigos físicos, como eu falei para vocês, muitas vezes funcionavam como punição por algum tipo de coisa que esse escravizado fazia que desagradava ou que ia contra as leis ali do engenho, tá certo? Mas, gente, poderia ser qualquer coisa mesmo, tá certo? Vamos lá, mesmo se, vamos dizer que essa pessoa tivesse feito algo muito grave, tá certo? Mesmo assim, já era muito cruel, né, vamos dizer assim, essa pessoa ser castigada. Até porque, né, gente, até porque aquelas pessoas, elas estavam no limite, certo? Pensa aí, se você estivesse passando justamente por isso, né, você vivia lá na sua terra, com a sua família, aí, de repente, você foi raptado, você passou 30 a 45 dias no navio negreiro naquela condição, aí você era tratado como bicho quando chegava aqui, aí você trabalhava de 12 a 15 horas, então essas pessoas estavam vivendo no limite, certo? Então, poderia sim acontecer de algum momento alguém querer se revoltar, se rebelar, né, e criar algum tipo de confronto ali, tá certo? Mas aí é isso que eu digo, né, eles recebiam muitas vezes castigos desmedidos com relação ao que eles faziam, né? E aí, esses castigos eram muito violentos. Nós temos aí vários instrumentos, literalmente instrumentos de tortura, né, gente? Nós temos a gargalheira, que era a gargalheira. Vocês tá aí nessa pontinha do lado direito, nessa imagem aqui, né? Temos duas imagens, três imagens, aliás, né? Nós temos uma pessoa amarrada no tronco, recebendo chicotadas, né? Aí nós temos embaixo, né, alguns homens presos pelas pernas, pelos pés, né? E eles ficavam ali durante muitos dias nessa posição, que é bastante incômodo, doloroso, né? E aí nós temos a palmatória, aí do lado direito aqui, nós temos essa imagem branca, que nós temos três instrumentos aí de tortura que serviam para essas punições físicas, tá? A palmatória, que era como se fosse um pau, com essa palma aí onde eles batiam na pessoa, né?
A gargalheira, que era uma espécie de colar, entre aspas, né? Uma gargantilha, vamos dizer assim, de ferro, onde ele se prendia o pescoço da pessoa. Nós tínhamos correntes que poderiam prender os braços, as mãos, pernas. E nós tínhamos a máscara de Flandres. Vocês estão vendo a imagem dessa mulher com uma espécie de máscara aqui na boca, né? Prendendo a boca dela, presa aqui, passa pela testa e vem aqui pelas mandíbulas, amarrado atrás, né? E amarrado aqui no pescoço, tá? A gargalheira era um instrumento muito usado também. E eles colocavam na pessoa, né, com essa boca, ficava presa, tá certo? E a pessoa não conseguia falar, assim como também ela não conseguia se alimentar. Então, eles colocavam essa máscara de Flandres na pessoa, no escravo, e botavam o escravo para trabalhar. Então, ele passava o dia todo trabalhando, fazendo tudo que tinha que fazer com esse instrumento aí, e sem poder comer. E muitas vezes duravam vários dias nessa condição, e às vezes eles tiravam quando a pessoa já estava prestes a morrer. E como às vezes não era interesse deles que o escravo morresse, porque um escravo custava dinheiro, né? Então, eles paravam ali com a punição, era só para dizer, ó, você fez algo errado, essa aqui é a punição e é isso, né? Então, era uma coisa extremamente violenta, absurda, né, gente? Que não tem nem como a gente imaginar ou justificar, não tem nada que pudesse ser feito que justifique essa violência aqui que eles sofreram, né? Próximo slide. Aí, gente, tem aí na página 237, nós temos aí a página do livro de vocês, 237, apresenta esse texto aí nessa parte do Para Saber Mais, tá? E essa parte fala de um mito, uma espécie de lenda, que a gente não sabe até que ponto isso de fato aconteceu, ou se foi uma história criada. Mas um mito, gente, é uma narrativa que representa alguma coisa. Ou seja, um mito, muitas vezes ele não é uma verdade absoluta, no sentido de que aconteceu exatamente aquilo, mas ele pode ter um fundo de verdade, ou seja, algo que poderia ter acontecido em outras circunstâncias, de outras maneiras, mas que se cria uma história para falar sobre aquela realidade, tá? E aí nós temos o mito da negra Anastácia, tá certo? Vamos ler juntos aí, acompanhem comigo no slide, ou quem quiser abrir o livro na página 237, tá certo? Pode abrir, tá? Então, a negra Anastácia, mito e religiosidade. Contam que no século XVIII teria vivido no interior mineiro uma escrava por nome Anastácia, uma negra de olhos azuis. Por sua rara beleza, Anastácia teria despertado ciúmes na mulher de seu senhor, que por isso obrigou-a a usar a máscara de Flandres, que era aquele que prendia aqui a boca, né? Muito tempo depois, em 1968, durante a comemoração dos 90 anos da abolição da escravatura, na Igreja do Rosário, no Rio de Janeiro, Anastácia foi homenageada e descrita como santa pelos milagres que teria realizado. Na verdade, Anastácia é um mito da nossa história. Não há provas materiais da sua existência, mas as histórias que se contam sobre ela fazem parte da memória da escravidão e continuam inspirando atitudes de devoção e respeito entre as gentes de Minas Gerais. Então, gente, Anastácia era uma escravizada africana, como a gente viu, de beleza muito rara, era uma mulher muito bonita que chamava muita atenção. E só pelo simples fato dela chamar atenção e de ser muito bonita, a esposa do senhor de engenho ficou com ciúme, ela ficou, sei lá, só com medo do marido dela olhar para Anastácia e desejá-la, certo? E isso foi o suficiente para a senhora de engenho pedir o castigo e a punição de Anastácia com a máscara de Flandres, tá certo? Então, essa história foi passada de geração em geração durante muito tempo, como eu digo, não existe provas da existência de Anastácia, mas é importante a gente saber o quê, gente? É importante a gente saber que essa história, ela representa uma verdade, mesmo que não tenha acontecido tal e qual, mas ela representa que verdade? A verdade de que muitas vezes essas punições, elas não tinham motivo verdadeiro nenhum, e mesmo que tivessem, eram injustificáveis, tá certo? Próximo slide, por favor. Vamos falar agora sobre resistência, tá, gente? Porque onde houve escravidão, houve resistência. Nunca, gente, nunca nenhum povo, nem os indígenas, nem os povos africanos aceitaram a escravidão de forma passiva e pacífica. Não, tá certo? Quem diz isso
não está falando a verdade, porque temos várias provas da resistência desses povos a todo esse maltrato e a toda essa dominação. Próximo slide. Existiam muitas formas de resistência, tá certo, gente? Desde formas mais radicais e agressivas a formas mais brandas, mas ainda assim resistências, tá certo? Desobediência, certo? Era um exemplo de resistência, o senhor de engenho dizer que vai, você vai fazer isso aqui, ele dizer não, pois você vai apanhar. Vou, mas eu não faço, né? Era uma forma de se impor, né? Uma forma de dizer eu sou gente, né? Eu não sou bicho, não tenho motivo para ser tratado assim, eu não vou fazer o que você quer, né? Capoeira, gente, uma luta misturada com dança, foi uma tradição criada aqui, né, no território brasileiro, tá certo? E era uma, fazia parte da cultura dessas pessoas, dessa herança cultural que vinha de África, né? E que justamente se manifesta aqui através dessa arte marcial, digamos assim, né? Quebra de ferramentas, incêndio de plantações, suicídio, ou seja, não só lá nos navios negreiros, muitas vezes quando eles chegavam aqui, se suicidavam também. Agressão e assassinato de feitores e senhores, acontecia muito, tá, gente, também, deles conseguirem se rebelar e conseguir agredir senhores, né, ou os feitores, que eram esses capangas dos senhores de engenho, né, e formação de quilombos, que a gente vai falar logo em breve. Próximo slide. Próximo slide, por favor. Como é? Próximo slide. Tudo bem. Outra forma de resistência, gente, eram as irmandades, tá certo? Que eram o quê, gente? As associações organizadas por leigos e que tinham sedes na Igreja Católica. Ou seja, leigos, vamos dizer assim, eram pessoas que não eram introduzidas ali no conhecimento do cristianismo católico, tá certo? Promoviam culto aos santos, padroeiros, construíam e reformavam e ornamentavam igrejas e davam assistência entre os seus membros de ordem material e espiritual. Gente, as irmandades eram uma espécie de grupos que se formavam em algumas paróquias e algumas igrejas católicas, tá certo? Esses grupos poderiam ser só de escravizados ou até só de pessoas brancas, né? Eram irmandades mesmo, ou seja, uma galera ali que se reunia para poder se ajudar naquele momento, né? E é nesse momento, gente, que os ritos e religiosidade africana começa a se misturar com os ritos e religiosidade católica, né? E é nesse momento que cria-se esse sincretismo religioso. O que é sincretismo, gente? Essa mistura religiosa que é tão característica aqui do Brasil, tá certo? Haviam irmandades, aí no terceiro ponto do slide, né? Haviam irmandades de brancos, mestiços e negros, de ricos e pobres, tá certo? E a irmandade de negros mais conhecida era a Irmandade dos Homens Pretos de Salvador, né? Que justamente acontecia ali no Largo do Pelourinho. Pelourinho é realmente uma rua ali conhecida, uma região conhecida, né, em Salvador, na Bahia. Hoje em dia é turístico, né, gente? Mas guarda muito dessa história da ancestralidade africana aqui no Brasil e também a história da escravidão, tá certo? E vamos aí para o próximo slide. Vixe, ficou com essa letra. Enquanto está mudando o slide, tá, a Sofia que comenta. Você sabia que criado mudo é de origem escrava? Sim, na sim. Na época, os senhores de engenho colocavam os escravos em pé do lado da cama para segurar as coisas dele e eles tinham que ficar calados. Isso, exatamente. Quem que falou isso? Sofia, muito bem, isso mesmo, Sofia. Inclusive, é isso que a gente tem que sempre discutir. Quais são os termos no nosso cotidiano que vêm dessa herança racista da escravidão no Brasil, né? Criado mudo é uma delas, né? Por isso que é importante a gente até criar outros nomes, né, gente? Ou seja, aquela mesinha que fica do lado da cama, talvez seria interessante a gente nem chamar mais de criado mudo, porque isso tem uma carga muito pesada com a história da nossa escravidão e com a história do racismo aqui no Brasil. Gente, essa letra ficou esquisita aí, eu não sei por que essa letra ficou assim, que eu não tinha botado ela, não sei se foi, desconfigurou alguma coisa na hora que eu fui passar para o pendrive, tá certo? Mas vamos lá, vamos ver se eu consigo aqui, né? E aí, gente, vamos lá, os quilombo dos Palmares, tá certo? O que, que a gente precisa saber sobre o quilombo dos Palmares? O que é quilombo, tá? Quilombo, gente, eram essas aldeias, vamos dizer assim, tá? Quase cidades, porque tinham quilombos muito grandes, tá certo? Em que abrigavam negros escravizados que fugiam das fazendas
e dos engenhos, tá? Ou seja, era um lugar que abrigava essas pessoas que estavam fugindo da escravidão, tá certo? Esses quilombos, gente, eles recebiam majoritariamente negros escravizados que estavam fugindo dessas fazendas, dos maltratos e etc, tá? Mas os quilombos também poderiam receber, tá certo, pessoas brancas, pobres ou indígenas também, tá certo? Existiam, sim, brancos pobres morando dentro da região do quilombo e também indígenas, tá certo? Esses quilombos, gente, eram uma sociedade que se formava ali. E esse termo, quilombo, ele vem lá da África, né? Ele vem lá do continente africano, tá certo? Existia um povo, que eram os Bengas, que era um povo de guerreiros, ok? Era um povo guerreiro lá do continente africano. E eles, muitas vezes, durante a guerra, eles formavam esses agrupamentos, essas aldeias, ok? Para poder ali ficar durante um tempo, montar as estratégias de guerra, enfim. Que eles chamavam de quilombos, ok? E aí, quando essas pessoas vieram aqui para o Brasil, elas trouxeram essa herança desses povos. Essa herança de estratégia de guerra. Outra coisa importantíssima, gente, muitos desses escravizados que vieram para cá eram, gente, descendentes da realeza africana. Muitos, tá certo, eram descendentes de príncipes ou de reis lá da África, ok? Então, muitos deles tinham no sangue esse poder real, esse poder militar e essa característica de liderança do seu povo. E foram muitos desses líderes com esse sangue real dos povos africanos que vieram de lá, né, para cá, que motivaram o surgimento desses quilombos, motivaram as fugas, as rebeliões e que conseguiram criar diversos quilombos entre vários, vamos dizer assim, em várias regiões do Brasil, de norte a sul, existiam quilombos, tá certo? Só que o quilombo mais conhecido e o maior quilombo era o quilombo dos Palmares, tá certo, gente? Enquanto a gente está ajeitando aí o slide, eu vou abrir aqui, pronto. O quilombo dos Palmares. Aí é uma coisa importante da gente saber, tá? O quilombo, como eu falei para vocês, era uma região que abrigava vários mocambos, tá certo? O que eram os mocambos, gente? Os mocambos... Ah, perfeito, deu certo agora. Os mocambos eram como se fossem pequenas aldeias, certo? Então, será que tinha como botar aqui a imagem em mim, sem o slide? Será que dava certo? Botar a imagem aqui na lousa. Pronto. Então, gente, vamos dizer que esse círculo maior aqui, tá? Era um quilombo. Tá? E esse quilombo, ele era formado por diversos mocambos, tá certo? Que eram pequenas aldeias que formavam todo o quilombo. E esses mocambos, eles eram interligados, ok? Em redes estratégicas aqui de comunicação entre eles. De comunicação e de deslocamento, tá certo? Porque, obviamente, esses mocambos, eles se ajudavam, né? E eles se ajudavam no quê, gente? Vamos ver aí o slide, tá certo? Então, estamos falando aqui do quilombo dos Palmares, né? Ele foi iniciado em 1597 com apenas 40 escravizados, tá certo? Era localizado na Serra da Barriga, em Alagoas, tá bom? Numa região bem distante ali dos engenhos de açúcar e de difícil acesso, tá certo, gente? Por esses senhores de engenho e os seus soldados, tá? O nome é derivado das palmeiras dos lugares, ou seja, a Serra da Barriga tinha bastante palmeiras, ainda tem, né? E por isso que se chama Quilombo dos Palmares, tá? E aí, gente, esse quilombo que começa com 40 escravos já chegou a ter 15 mil pessoas, 15 mil palmarinos morando nesse mesmo quilombo, tá certo? Ele era formado, como eu falei, por escravos, indígenas e brancos pobres, ou seja, todo mundo que de alguma forma era vítima da opressão daquele sistema escravista, daquele sistema desigual da sociedade colonial açucareira, tá? E estavam divididos, como eu falei, nesses mocambos.
Viviam do que, gente? Viviam da agricultura, do milho, feijão, mandioca e batata doce. Aí, gente, deixa eu falar um negócio interessantíssimo aqui para vocês, né? Olha só, viviam da agricultura, criavam porcos, galinhas, caçavam também ali na Serra da Barriga, né? Produziam artesanato, cerâmica, em palha e madeira, tá certo? Então, vamos lá. Eles tinham uma boa produção econômica, agropecuária e ainda de artesanato. E olha que doido, gente. Durante esse período aí, né, de existência do Quilombo dos Palmares, foi um período em que houve uma fome, um período de fome ali na região do Nordeste. Por quê? Porque durante um tempo, a grande preocupação dos portugueses e dos senhores de engenho era pegar o máximo de terra possível para plantar somente a cana-de-açúcar. Só que durante tanto tempo, eles ficaram preocupados em expandir as terras e a plantação da cana-de-açúcar para aumentar a produção e a lucratividade, que chegou um momento que não tinha mais pequenos produtores para produzir o que, gente? Alimento, para produzir feijão, mandioca, né? Ou seja, a comida que eles iriam comer ali no dia a dia, tá certo? Então, essa falta de produção interna, que durou algum tempo ali, gerou uma fome, uma escassez de comida mesmo. E olha que doido, gente, sabe quem fornecia comida? Muitos dos que forneciam comida para pequenos produtores ali da região era quem, gente? Os quilombos. Porque no quilombo nunca faltava comida. Eles tinham ali um sistema econômico, né, e igualitário. O que eles produziam, todo mundo tinha acesso e todo mundo consumia. E os excedentes eles conseguiam vender para alguns vilarejos, algumas regiões, pequenos proprietários de terra que moravam ali na região. E aí, gente, por isso que foi tão difícil romper e quebrar com essa prática dos quilombos. Por isso que os senhores de engenho e os portugueses tiveram tanta dificuldade de ir contra os quilombos. Por quê? Justamente porque esses quilombos, tá certo? Receberam a ajuda dessas pequenas comunidades que recebiam alimento dos quilombos. Então, muitas vezes, a estratégia militar dos portugueses não conseguiam alcançar os quilombos e derrubar os quilombos porque eles tinham a ajuda de pequenos proprietários de terra que ajudavam ali a esconder e a não permitir ataques, tá certo, a essa região. Sem falar também, gente, como eu falei, muitos desses líderes quilombolas tinham uma herança, vamos dizer assim, de príncipes, né, de guerreiros na sua terra. Então, eles eram muito bons em estratégia de guerra, e é por isso que duraram tanto tempo, né, e tinham tantos quilombos ali na região, mesmo diante desse sistema de escravidão no Brasil. Próximo slide, por favor. Tem o mesmo problema, né? Não tem problema, não. A gente vai assim mesmo, tá? Pode ir dando enter, que vai até o finalzinho desse... Ah, foi, voltou. Pronto. Então, gente, vamos falar agora como foi o fim do Quilombo dos Palmares, tá certo? Como se deu essa história aí de fim, né, do Quilombo dos Palmares, porque realmente o quilombo durou muito tempo, mas num dado momento aí, realmente eles conseguiram achar, né, o Quilombo dos Palmares. Não só achar o Quilombo dos Palmares, mas também travar guerras, né? Então, é importante a gente saber o seguinte, tá? Quilombo dos Palmares, gente, não vivia em paz, não, tá? Durante todo ali o período de existência do quilombo, eles sofreram com ataques dos europeus e dos senhores de engenho. Mas, todas as vezes, certo, eles venceram todos esses ataques, os quilombolas de Palmares venciam os europeus, tá certo? Olha aí o tamanho da estratégia de guerra da galera, tá? E aí, gente, só que num dado momento, né, o governo brasileiro resolveu dizer assim, já chega, e contrataram um cara chamado Domingos Jorge Velho, que era um bandeirante, que a gente vai ver nos próximos capítulos mais à frente, a gente vai conhecer quem são esses caras, os bandeirantes, que eram uma espécie de exploradores aí do interior do Brasil, tá certo? Porque lembrem-se que a colonização ela vai acontecer principalmente na costa brasileira durante muito tempo, tá? E aí os bandeirantes vão ser responsáveis por adentrar o continente. E Domingos Jorge Velho era esse cara aí, né, essa espécie de explorador, né, dessa região interior do Brasil, tá? E aí o Domingos Jorge Velho foi contratado pelo governo, né,
E aí ele foi com 6.500 homens, mais ou menos, atacar o quilombo dos Palmares. Ele iria receber em troca uma grana, ia receber em troca também alguns escravizados, quem ele conseguisse capturar, ele poderia ficar para ele, para depois vender. Lembrem-se, gente, que escravos negros eram mercadorias para os portugueses, então ter um escravo era ter dinheiro, tá certo? Então, ele recebeu esse pagamento aí. O primeiro ataque que ele fez, ele não foi bem sucedido. Os quilombolas palmarinos conseguiram expulsar Domingos Jorge Velho e seus homens. Mas o segundo ataque, perfeito, deu certíssimo aí, tá? Mas o segundo ataque, eles conseguiram realmente derrubar aí a estratégia do quilombo dos Palmares. Então, vamos lá, tá, gente? Ler juntos aí esse slide, tá? Primeiro, por que que os senhores de engenho queriam acabar com os quilombos, gente? Porque os quilombos eram uma resistência contra o sistema escravista. Era uma ameaça a essa ordem social, política e econômica que deixava esses senhores em ótima condição, né? E aí, gente, como eles viam como uma ameaça, os quilombos como uma ameaça, né? Eles passaram a fazer diversas expedições, como eu disse, né? Quilombo dos Palmares foi atacada diversas vezes, né? Mas sempre saiu vitoriosa, né? E aí foi com Domingos Jorge Velho, né, em 1694, que começa essa expedição para acabar de vez com o quilombo dos Palmares. Lembrem-se também, gente, que era uma espécie de guerra, tá? Então, muitas vezes, os palmarinos morriam também nessas batalhas aí, mesmo conseguindo vencer, tá? E aí, Domingos Jorge Velho chega com essa expedição de 6.500 homens armados, inclusive com canhões, para vocês verem que era uma guerra mesmo contra os quilombos, né? E aí, gente, eles conseguiram alcançar o domínio do Mocambo dos Macacos. O Mocambo dos Macacos, gente, era o quilombo que tinha, vamos dizer, era o Mocambo do quilombo dos Palmares que tinha maior força e resistência, tá certo? Era ali no Mocambo dos Macacos onde existia a maior estratégia militar. Era como se fosse o Mocambo que iniciava toda a estratégia de guerra contra esses portugueses, tá certo? E senhores de engenho, tá? E realmente era onde ficava ali o grande exército do quilombo dos Palmares, tá bom? E aí, gente, quando foi em 6 de fevereiro de 1964, eles alcançam aí, eles conseguem vencer essa barreira do Mocambo dos Macacos, tá certo? E aí capturam o grande líder. Gente, quem era o próximo slide, por favor? Quem foi o grande líder que lutou durante muito tempo para defender, que virou um grande herói da resistência negra, tá, gente? Foi Zumbi dos Palmares. Zumbi foi um grande rei. Gente, ele era literalmente o rei do quilombo, tá certo? E por ser o rei do quilombo, ele era o grande líder que fazia todas essas estratégias funcionarem contra os ataques dos senhores de engenho, tá certo? Só que aí houve sim, existia o Domingos Jorge Velho, sabendo da destreza e do talento para a guerra que o Zumbi dos Palmares tinha, né, enquanto líder militar, ele foi com esses 6.500 homens armados até os dentes, com canhões e tudo, para poder capturar Zumbi. O Zumbi até conseguiu fugir, mas depois foi encontrado. Domingos Jorge Velho consegue capturar o Zumbi. E aí, em 1965, Zumbi foi morto em 20 de novembro de 1965. E é por isso que hoje se comemora o que a gente chama de Dia da Consciência Negra, no dia 20 de novembro. 20 de novembro foi a morte de Zumbi. E é por isso que hoje, desde a década de 70, se comemora o Dia da Consciência Negra, para lembrar a morte desse herói da resistência contra a escravidão e para lembrar, né, sempre dessa memória histórica do povo negro aqui no Brasil, tá certo? Bom, gente, finalizamos a nossa aula, tá bom? Próxima aula, vejam aí, tem tarefinha de casa, tem livro e CA para vocês fazerem, e na próxima aula a gente faz a correção, tá certo? E aí a gente pode falar um pouco mais sobre o capítulo. É isso, gente. Beijos e bom dia para vocês.